Ó, quanto? O programa passou um monte já, mas olha lá. Pegamos só o finalzinho. Ah, pararam, pararam, pararam. Não vai lá, Girino. Quem vai lá, Vidal? Olha lá os porcos. Na estrada ali, ó. Na estrada, mas passou um monte já. Agora, agora pararam. Estão voltando, ó. Eles vão voltar tudo pra roça. É. Olha quanto, ó. Nós estamos sem nenhuma espingarda aqui pra dar um tiro e matar um. Se acelerar, pega uns dois novos, não. Olha lá, ó. Olha os filhotinhos, cara. Ó, aquele um que tá ali no meio da rua, ele tá cuidando, olha lá, voltou. Ele tá desconfiado, ó, com o Girino. Hein, Girino? Olha lá, os pequenininhos, cara. Ah, que bonitinho, cara. Porco pra caralho. Tem. Ó lá. Ó, aquele grandão lá tá cheirando nós, ó. Tá vendo? Ó, um bem pequenininho lá. Olha a quantidade lá de porco lá na roça. Vambora. Vambora. Vai embora que eu vou filmando, que eles vão passar correndo tudo ali. Agora passar tudo igual uns loucos, viu? De um lado pro outro eles vão correr. Os que estão no lado de cá, os que estão no lado de lá vão correr. O que tá no mato, o que tá na roça vai correr. Eu acho que eles vão correr. Eu acho que eles vão. Tudo pra cá, vai atravessar tudo pra cá, quer ver? É claro, olha lá. Valeu, ó. Tudo pro mato. Vai vir tudo pro mato, ó. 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 Uia. Olha, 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 olha. A espingarda aqui agora, olha aqui. Dois tiros só. Nossa, que eu queria uns pequenininhos passando. Olha, cara. Ih, Mato Grosso, velho. Esse é.